Just to get out of the home, it sucks. I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little... Fala galera, mais um modelinho aqui da Oakley pra vocês. Já vou mostrar aqui o nome do modelo. E aqui está, pessoal, na etiqueta aqui da caixa. É o Oakley Split 2. Tá aqui o código básico e o código 41. Caixa básica aqui da Oakley, ela veio certinha. Não veio amassada, veio tudo aqui dentro dos conformes. Parte traseira aqui dela e também aqui a parte superior. Vou tirar aqui o modelo pra dar um visual do tênis aqui pra vocês. E daqui galera, modelinho aqui na cor preta, bem sóbrio, bem bonito, parte lateral aqui dele, modelinho aqui indicado para uso casual mesmo, tá galera, no dia a dia. Parte do bico do tênis, a outra lateral aqui do modelinho, logotipo aqui da Oakley na parte do meio aqui do tênis, parte traseira, parte do cardaço e também aqui a parte da língua, a parte aqui da entressola e também a parte da sola, uma sola aqui muito boa, tem borracha aqui na extensão inteira aqui da sola, como vocês podem ver, que a borracha é muito boa, tanto em relação à gripe, tanto em relação à resistência e durabilidade aqui da sola. Já aqui na parte da entressola, é uma entressola aqui bem dura, é um modelo aqui bem durinho, tá galera? Não gostei aqui do conforto, que esse modelinho aqui proporciona bem duro, ainda mais aqui na parte do meio, tá? Ele é bem duro mesmo, então no conforto ele pega bastante e eu particularmente não gostei nada. Aqui a parte da
boca do tênis. Vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E aqui está, pessoal, a palmilha aqui do tênis, tá? A palmilha aqui na dentadura muito boa, bem grossinha, como vocês podem ver aqui. Ela é meio dura, não tem um toque macio, mas isso aqui não ajudou em relação ao conforto, tá, galera? Eu particularmente não notei isso. Por mais que a palmilha aqui seja grossa, não ajudou em nada aqui no conforto do tênis. Vem estampado o logotipo aqui da O na cor branca. Aqui a língua, com a etiquetinha padrão aqui da Oakley, com mais aqui informações sobre o modelo. Como vocês podem ver aqui, um modelinho feito no Brasil, aqui no nosso BR mesmo. E galera, esse foi o vídeo aqui bem objetivo para demonstrar esse modelinho aqui no pé. Então galera, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau, pessoal.